E aí, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje vou mostrar para vocês como é que ativa os 120Hz, né, a taxa de atualização de 120Hz aqui do Galaxy M23 5G. Pessoal, esse aqui é um ótimo smartphone, lembrando que o link de compra dele vai estar tá na descrição. Olha, pessoal, você vai fazer o seguinte: né, você vai deixar o like aqui nesse vídeo porque é assim que eu sei que vocês estão gostando do nosso conteúdo. Então, para ativar os 120Hz, você vai até Configurações, aqui você vai até Visor e aqui você vai aqui olha só suavidade do movimento vai estar tá aqui olha só em adaptável ou padrão. No padrão ele vai estar tá, é, no caso aí né ativo os 60 Hz. No adaptável ele vai estar tá ativo os 120 Hz. Mas vale lembrar que a tela vai se adaptar é, e no caso dependendo da situação do aplicativo da necessidade o aparelho vai utilizar os 120 Hz tá mas ele vai ficar alternando de 60 até 120 tá então ele vai às vezes utilizar 60 né ou 120 Hz então ele vai aí é ativar os 120 dependendo dependendo do caso do aplicativo que você está usando é, da ocasião do momento tá então isso aqui é uma inteligência artificial que vai controlar. É ruim porque não tem aquela opção de você deixar cravado, né, nos 120 Hz. Eu preferiria assim. Deveria ter no caso o padrão, o adaptável e os 120 Hz, né? Porque eu mesmo preferiria fazer essa alter, alternância aqui no caso manualmente. Se eu quisesse os 60, vinha aqui ativava essa. Se eu quisesse os 120, eu ativava os 120 e pronto, né? E tchau. <laughs> Então é assim, pessoal. Estando na, na opção de adaptável, vai estar ativo os 120 Hz. Mas lembrando, nem a todo momento vai estar os 120 Hz. Isso aí quem vai escolher é a inteligência artificial que roda aqui no sistema, tá? Então, se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho. E é nós estamos junto. Falou, meus amigos!